Meus amigos, simbora pra mais um rumor aí, cara, de Injustice 3 e também Mortal Kombat? Bora! Pois é, rapaz, recentemente aí, alguns canais lá de fora têm comentado sobre um novo vazamento aí, postado lá no Reddit, que traz informações aí acerca de Injustice 3 aparecer no The Game Awards, uma lista de personagens aqui, assim como também um cronograma de Mortal Kombat 12, de acordo com o cara aqui, estar em dia e tudo mais. Então é sobre isso que nós vamos comentar aqui hoje com você. Saudações, Denise, eu sou Caio Nobre, e bora pra mais um capítulo dessa novela mexicana, que é o próximo jogo da NetherRealm, rapaz. O negócio não para, então já deixa seu likezinho aí, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então vamos lá, meus amigos, o que que tá rolando? Como eu acabei de falar, mais recentemente aí, acho que foi ontem, se eu não me engano, foi feita uma postagem no Reddit aí de um cara que costuma postar algumas coisas relacionadas a vazamentos aí, falando sobre o Injustice 3 aparecer no The Game Awards, e ele trouxe algumas informações acerca deste jogo e também do Mortal Kombat 12, que eu já separei aqui, traduzi, e eu vou ler pra vocês na íntegra, pra vocês entenderem direitinho, tintim por tintim, o que que tá acontecendo, e obviamente tirarem suas próprias conclusões, e eu também vou dar a minha no final. Vamos lá. Presta atenção! Tantas mentiras na internet, e eu só quero deixar claro que o próximo jogo da NetherRealm será Injustice, sem multiversos, que é aquele jogo lá que nós fizemos um vídeo, que eles vão fazer estilo Smash Bros, reunindo todas as propriedades da Warner em um jogo só, e sem Mortal Kombat 12 ainda. Ele coloca entre parênteses aqui, falando esse ainda. A segurança tem sido muito rígida porque Ed Boon exigiu isso depois de muitos vazamentos de Mortal Kombat 11. Eu acho que muitos de vocês se lembram aí que realmente isso aconteceu com MK11, principalmente depois que ele foi anunciado, alguns personagens que deveriam ser revelados ali em determinados eventos acabaram aparecendo antes, fotos que foram tiradas e tudo mais. Eu acho que o Noob Saibot foi um dos que eu lembro assim vividamente, que foi apresentado antes de ser mostrado naquele evento lá que foi apresentado oficialmente pra nós. É verdade. Mas vamos lá, continuando. Então é por isso que ninguém sabia sobre. Mas o Game Awards está chegando, então mantenha este post em mente para vir aqui me xingar ou admitir que eu estava certo, um dos dois. Ele comenta isso aqui, não sei porquê, mas tudo bem? É, tá bom. Não posso revelar muitas surpresas, pois a maioria conhece a lista. Mas sei que há arquivos de áudio para todos os itens a seguir e a NetherRealm tem trabalhado nesses personagens nos últimos 6 meses. Porra! Algumas opções são seguras, mas outras você verá que são oddballs. Eu não entendi muito bem essa expressão dele aqui. Se vocês manjam que expressão é essa, coloquem aqui nos comentários, até pro tio aqui aprender, pro véio pai aqui sacar como é que é, entendeu? Lembre-se delas, você as ouviu aqui. Daí ele traz pra nós aqui uma lista com os personagens, ó, se liguem. Aquaman, Azrael, Batgirl, Batman, Beast Boy, Black Adam, Catwoman, Constantine, Cyborg, Deadshot, Deathstroke, Dr. Manhattan, Etrigan, Flash, Green Lantern, Harley Quinn, Invincible, olha aí, rapaz, aquele seriado lá, aquele anime, né, que tá no Prime Video disponível lá pra todo mundo, adaptado das HQs do Robert Kirkman, King Shark, Martian Hunter, né, que é o Caçador de Marte, Neo, que é o nosso querido aí Keanu Reeves, do Matrix, entendeu? Que o Ed Boon, inclusive, em uma entrevista pro Game Informer lá naquele Rapid Fire Question, falou que eles tentaram trazer o Neo pro 2, mas acabou não dando certo. Quem sabe a gente não vê ele aparecer no 3, ainda mais com Matrix 4 vindo aí, com o cara todo vapor nos cinemas também, com seus filmes do John Wick, então seria muito da hora. Continuando, Plastic Man, Shazam, Supergirl, Superman, Wonder Woman e Zatanna. Não sei como os personagens mortos voltam, ele falou, por conta de alguns que morreram no Injustice 2, mas há um diálogo sobre o multiverso. Alguns deles serão DLC. Claro que há mais, e se o favorito de vocês não estiver entre eles, esses aqui agora que a gente acabou de ler, ainda tem grandes chances. Não sei nada sobre a trama ainda. Porra. O Mortal Kombat 12, vamos lá, também está programado e eles estão trabalhando nisso, mas não sairá por enquanto. Por conta da pandemia, o Injustice 3 atrasou 1 ano. Enquanto isso, o trabalho do Mortal Kombat 12 está dentro do cronograma e deve ser lançado no final de 2023 e compensar 1 ano e meio entre Injustice 3 e isso, entendeu? Esse período aí que ele atrasou e tudo mais, eles devem compensar de alguma forma com Mortal Kombat 12, pelo menos foi o que eu entendi. Ou será adiado para 2024, ainda falando do MK12, né? O jogo ainda está em sua fase inicial de desenvolvimento. Pois é, rapaz. Essas foram todas as informações que foram passadas aqui nesse vazamento do Reddit.
E ele passa algumas coisas assim bastante interessantes. E eu, particularmente, ainda acredito que nós vamos ver sim o Injustice 3 primeiro e não o Mortal Kombat 12 agora, por conta de diversas questões, como, por exemplo, o MK11, ele ainda tá muito recente. Eu acho que eles não tiveram tempo, assim, de trabalhar em certas coisas nesse novo jogo pra poder deixar ele redondinho pra gente, retrabalhar mecânicas também e tudo mais. Eu gostaria que viesse o MK12, pô, seria legal pra caramba e eu ficaria muito surpreso e muito contente, porque, pô, eu gosto pra caramba de Mortal Kombat, tenho certeza que vocês aí também, mas eu ainda vou pelo lado do passo lógico aí, que seria o Injustice. Aí muita gente pode trazer de volta aí aquelas declarações do Jeff Grubb, onde ele falou que o MK12 seria o próximo jogo por conta dessas questões financeiras, a fusão aí da Warner com a Discovery e tudo mais. Mas o próprio Jeff Grubb, naquele tweet recente onde ele fala do Multiversus lá, né, que é aquele jogo que engloba as propriedades da Warner e tudo, ele responde um cara lá dizendo que, no entendimento dele, vem sim o Mortal Kombat 12 primeiro. Mas ele não dá certeza, entendeu? Ele realmente também não sabe. Ele ouviu de alguém por ali que o Mortal Kombat 12 estaria em desenvolvimento já e que ele poderia passar na frente, mas ele não tem certeza. Então, eu ainda vou por essa questão do passo lógico aí, que é o Injustice 3, pra eles darem continuidade nessa história ali a partir do 12 e tal, e terem mais tempo pra poder trabalhar no Mortal Kombat 12. Isso quer dizer que a gente não vai ter nada de Mortal Kombat nesse período aí, principalmente por conta dos 30 anos? Não, eu acho que eles ainda vão sim preparar, ou estão preparando já, na verdade, né, alguma coisa muito legal pra gente pra poder comemorar esses 30 anos, e eles devem apresentar isso pra gente em algum período em 2022 aí. Eu não acho que eles vão apresentar duas coisas ao mesmo tempo na TGA, seria uma surpresa muito grande pra mim também, e muito bem-vinda, diga-se de passagem, mas eu acho que eles vão apresentar o seu grande jogo na TGA, talvez esse Multiversus aí, já que o próprio Jeff Grubb falou que esse jogo é real, mas não está sendo feito pela NetherRealm, então pode ser que eles apresentem tanto esse, caso ele exista mesmo, quanto esse novo da NetherRealm, que deve ser aí um Injustice 3. E o The Game Awards tá cada vez mais próximo, né, meus amigos? Daqui a pouquinho tá chegando o mês de dezembro, nós já estamos o quê? Finalzinho de outubro já, cara, já tá entrando o mês de novembro aí, e basta a gente aguardar mais um pouquinho pra finalmente essa novela mexicana desse novo jogo da NetherRealm terminar, e a gente parar de ficar vendo tanto rumor aí na internet, porque tem alguns até que fazem sentido, cara. Eu achei interessante tudo isso que esse cara comentou aqui, principalmente a questão do atraso de um ano aí, por conta da pandemia e tal, e realmente isso aconteceu, porque vocês lembram que no início desse ano, os caras postaram fotos lá falando que agora eles estavam de volta aos estúdios, que eles tinham que tirar poeira e tudo mais, um cara com a blusa do Mortal Kombat, inclusive, e a gente achou que era alguma coisa de Combat Pack 3, mas na verdade não, eles já estavam ali trabalhando no seu novo jogo, entendeu? Realmente faz sentido essa questão da pandemia que ele falou do atraso e tudo mais aqui, e de vir com Injustice 3 primeiro. Como eu falei, eu vou ficar muito surpreso se eles apresentarem o Mortal Kombat 12 aí, mas eu vou ficar contente também, não vou negar, né, rapaz? Então, meus amigos, o que que vocês acham de tudo isso que foi falado aqui nesse leak e com a chegada do The Game Awards aí? O que vocês acham que vai acontecer com relação a esse grande anúncio da NetherRealm? Vocês acham que vai vir um Injustice 3 ainda? Vocês acham que vai vir um Mortal Kombat 12 mesmo? Vocês acham que vai vir um Injustice 3 e depois eles vão anunciar alguma coisa especial para os 30 anos de MK? Deixa aqui embaixo as suas opiniões com base nessas novas informações que eu trouxe aqui pra vocês. E novamente, não se esqueça de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. Vou ficando por aqui, um beijo pra todos vocês aí, até mais e fomos, galera!